Oi, gente! Bom dia! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Pra quem tava aí com saudade dos vlogs, gente, eu não vou parar de fazer vlog. Eu amo gravar. É só porque o vlog parece algo fácil de gravar, mas não é, não. Requer muito trabalho, porque aí posiciona a câmera, o celular e faz, tipo, uma coisa que a gente às vezes iria levar 10 minutos pra fazer, a gente leva 20, 30 porque está gravando e aí quer fazer mil e uma cenas. Então é mais por isso, assim, que eu não tava conseguindo gravar, porque nem sempre eu tinha tempo mesmo. Às vezes eu esquecia de gravar, enfim. Mas estamos aí, bem-vindas a esse vlog. Hoje é quinta-feira, vou mostrar um pouco do meu dia pra vocês. Hoje já aconteceu algo inédito por aqui. O Antônio acordou só agora. Ele acordou agora, tá ali conversando no berço. Daqui a pouco eu vou pegar ele. Mas geralmente ele acorda muito mais cedo, tipo, até no máximo 6 horas. Então, assim, às vezes eu colocava o celular pra despertar 5h30, pra eu poder acordar mais cedo, fazer minha oração e ter meu tempo, assim, mais tranquila. Mas aí ele acordava, tipo, logo em seguida. Hoje, essa rotina tranquila aí que vocês viram, eu fiz minha oração, li um pouco, comi uma torradinha com geleia, porque ajuda no enjoo, sabe? Geralmente isso eu não consigo fazer com tanta tranquilidade, porque geralmente o Antônio já acordou e aí eu vou fazendo as coisas ou com ele no colo, ou com ele brincando do meu lado, ou nem sempre eu consigo fazer. Então, às vezes, eu deixo pra fazer a oração em algum outro momento do dia, um pouco mais tarde. E é isso, a gente vai conciliando. Hoje o dia, eu acho que não vai ter nada, assim, de muito extraordinário, mas é o que vocês gostam de ver, né? O cotidiano e tudo mais. Eu também amo gravar. Hoje, acho que eu não vou fazer muita coisa de trabalho. Ontem eu gravei, semana passada eu já gravei muito também. No caso, estou gravando hoje também, né? Tô gravando um vlog. Então, eu também tô gravando. Mas, assim, de sentar lá no escritório e gravar, hoje eu acho que eu não vou fazer isso. Vou passar o dia mais com os meninos mesmo. Vou compartilhando tudo com vocês. Cabelo.
Passando o seu cabelo também, né? Tá arrumando o cabelo? Como que arruma o cabelo? Que gracinha! Eu acho que o papai chegou. Chão, filho, tá? Não pode jogar no chão. A papai veio. É, de pôr o cabelo. Ai, Antônio. Biel. Cadê o Biel? Biel tá menino. Cadê o Biel? Menino. Pai. Aí sim.
Agora é sua vez. Passa aqui. O que é isso na cabeça da mamãe? Chapéu. Chapéu, né? Outro. Bola. Bola. Vai ficar bem limpinha a sua casa, né, Biel? Limpa! Cadê a escova dele, Biel? Pra cá, ó. Ali na porta. Vem. Tchau. Você vai onde? É? Tá limpando aí, é? Cada um numa função, ó. Jogando lixo, varrendo. Cada um numa função. Não tô falando aqui, não. Uns varrem, outros lavam.
Olhem as gravações de hoje, gente. Ela tá toda empolgada aqui no nosso estúdio. Vocês não estão vendo a bagunça que tá aqui, né? Nossa, mas tá chique. Estamos gravando Reels Collab. Aí ela vai, grava, daqui a pouco eu vou e gravo também. O quê? Aqui. Azul. Azul, muito bem. Ele tá aprendendo, Biel. Eu acho que ele aprendeu de tanto ouvir você falar, Biel. Tô aqui com essa cara inchada de sono. Mas pelo menos o penteado tá legal, né? Ontem eu fiz esse penteado aqui com liguinhas, só que o cabelo tava solto. Aí hoje eu aproveitei o penteado, né? Não desfiz ontem, deixei. Aí hoje eu só fiz um puffzinho, né? Prendi aqui por um rabo de cavalo. Revitalizei esses cachos aqui da frente. Revitalizei assim, né? Usei modelador térmico. Refiz o baby hair e ficou assim. Provavelmente vou ficar com esse penteado hoje o dia inteiro. Em breve... lá no meu Instagram. Gente, esse vlog foi uma mistura aleatória, né? De várias coisas. Eu já comentei com vocês que eu tenho tido mais dificuldade de gravar vlog, porque nem sempre eu consigo gravar, e aí eu sinto que fica um monte de coisa aleatória. Mas assim, eu sei que vocês também gostam de ver. Muitas vezes eu penso assim, nossa, queria ter gravado isso, mas quando eu vejo já passou, já não gravei, sabe? Então assim, sempre que eu vejo já passou, e aí eu não consigo ficar gravando as coisas que às vezes eu queria gravar o tempo todo. Coisas simples da rotina mesmo, mas... a vida é assim mesmo, a gente vai. Bagunça boa. Me contem o que vocês acham desses vlogs assim. Se vocês querem que eu faça mais. E vão me dando sugestões aí também, tá bom? Um mini diário da gravidez aqui agora. Só uma atualização, um update. Eu estou, em média... com 7 semanas, 7 para 8, a gente ainda tá vendo direitinho, porque geralmente calcula com a data do começo da sua última menstruação. Só que não tava batendo muito com ultrassom. E claro, é só uma estimativa, né? Não é exato. Então, no meu caso, não tava batendo 100%. Tava dando ali diferença de uma semana, mais ou menos, enfim. E então a gente tá esperando o bebê ir crescendo um pouco mais pra gente bater o martelo, assim, de qual vai ser a data prevista, de quantas semanas que tá certinho, mas em média, pelo que a gente tem visto aí, eu tô de 7 semanas, 7 para 8 semanas, e assim, gente, os enjoos de manhã estão bem tranquilos. Eu tô com mais enjoo no final do dia, tipo, à tarde, quando dá umas 6 horas, assim, nossa, é o pico.
me dá aquela vontade de vomitar, mas eu não cheguei a vomitar ainda. Tomara que eu não vomite, eu não gosto de vomitar, gente. É, na do Antônio eu só enjoei, mas não vomitei. Na do Biel eu vomitava todos os dias, todos os dias. E era mais ou menos nesse horário, tipo 6, 7, 7 e meia. Eu lembro que eu sempre vomitava. Mas agora não estou vomitando, só tô ficando enjoada mesmo. Mas aí eu vou e como alguma coisa e ajuda. Ou como alguma fruta mais cítrica, mais azedinha. No geral é mais isso. Depois eu vou atualizando vocês sobre outras coisas, outras questões. Mas no geral tá tudo bem. Tava com alteração na tireoide. E já tô tomando o remédio, tudo certinho, né, que precisa. E já tá, já sinto diferença até na minha disposição, no meu corpo. Porque eu tava com vários sintomas já desde antes da gravidez. Eu já tava sentindo que eu tava com alguma alteração na tireoide, com alguma coisa. E realmente, os exames comprovaram. Os meus sintomas não eram à toa. Então agora tô já tomando medicamento, tudo certinho. Já comecei a notar uma diferença, já tem algumas semanas. Acho que é isso. Eu vou atualizando vocês aí no decorrer dos próximos vlogs. Muito obrigada por assistirem até aqui, por estarem com a gente. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!